Você sabe como são feitas as políticas públicas de educação no país? Para ajudar a entender isso aí, o canal Educação aqui da IBC lança a série Rumos da Educação. Na estreia, o assunto é a Conferência Nacional de Educação e o episódio trata da origem das ações governamentais para a educação brasileira. Confira aí. A educação é um direito de todos e um dever do Estado. É o que diz a Constituição Federal. Mas você sabe como nascem as políticas públicas de educação? Olha, detalhadamente eu não sei. Não muito. Pra te dizer a verdade, não sei não. Não sei. Não. Antes de tudo, o governo precisa ficar sabendo quais são as necessidades, os problemas, o que a população enfrenta. Os problemas são vistos pelos cidadãos de diferentes formas, né? O cidadão, de forma geral, são pais, são mães, são estudantes, são profissionais de educação básica, inclusive. Quando eles se deparam com uma situação problema, né? Por exemplo, a ausência de vaga de creche. Mas em um país de dimensões continentais como o Brasil, e com uma população tão diversa e plural, como é possível determinar quais são essas necessidades? Entre os espaços mais importantes para garantir a participação popular está a CONAI, a Conferência Nacional de Educação. A edição de 2024 é extraordinária e reúne cerca de 2 mil pessoas. Na pauta, os principais problemas da educação e os melhores caminhos para enfrentá-los até 2034, com as metas e diretrizes do PNE, o Plano Nacional de Educação. O planejamento faz parte da vida humana e na educação também nós temos que planejar. Então, o Plano Nacional de Educação, o Plano Estadual de Educação e o Plano Municipal de Educação é um planejamento da educação para os próximos 10 anos. O documento aprovado, o documento a ser aprovado na Conferência Nacional de Educação, ele é muito importante. Por mais que o Ministério da Educação se planeje por meio de um grupo de trabalho e que o Fórum Nacional de Educação é um dos integrantes desse grupo de trabalho, ele não consegue identificar todos os problemas da educação nacional. Antes da CONAI, são realizadas as conferências municipais, estaduais e distrital. O que é apontado e discutido nos estados e municípios chega à etapa nacional. E o documento final aprovado na CONAI é enviado ao Ministério da Educação para embasar o Plano Nacional de Educação, um planejamento que orienta as ações da área educacional no país nos próximos 10 anos. O plano, então, deve ser aprovado pelo Congresso Nacional e sancionado pelo presidente da República. E aí, você está pronto para participar da história da educação brasileira?